Fala, galerinha cheirosa desse canal, como que vocês estão? Tudo bem aí com vocês? Espero que sim, por aqui tudo bem, graças a Deus. Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu quero falar de dois perfumes importados que acabaram de chegar por aqui, novidade. Então, já usei, já provei, já tirei meu veredito. Eu quero falar pra vocês o que eu achei sobre eles. Bom, já se inscreve nesse canal, deixa seu like, é grátis, muito importante pra mim, sua presença perfumada por aqui. Bom, esses perfumes importados vieram da Importados Dakar, que é com quem, né, sempre compro meus perfumes importados, quem eu confio, a Karina, tudo certinho, tá, gente? Tudo original, tudo certinho, porque agora tá uma onda de perfume falsificado que dá medo, já falei disso lá no Instagram, né? Então, muito cuidado com a origem de seus perfumes, a Karina, já compro com ela aí há 10 anos e ela é top. Então, vou deixar o contato dela aqui para quem quiser, tiver precisando de perfume importado, perfumaria árabe e tudo mais. Ela tem lá uma lista e envia para vocês, tem tester também. Inclusive, o meu Valentino, ele é um tester, que é o Born in Roma Intense. Esse é um tester que veio da Karina. Os testers dela são perfeitos. Pra quem não sabe o que é um tester é aquele perfume que fica lá na perfumaria quando você vai testar. Então, você chega na perfumaria, pede para conhecer um perfume, eles pegam o tester, o fabricante. Ele manda esses testes para as perfumarias, mas sem a caixa original para baratear o custo. É o mesmo perfume, tudo certinho, no mesmo frasco, só muda a caixa, porque estão destinados a serem testados. Então, se você não vai presentear, se você não se importa com caixa, não tem problema, né? E aí eles acabam custando bem mais barato. Meu vizinho tá fazendo barulho, normal. O dia que o meu vizinho parar de fazer barulho, a gente vai fazer um vídeo comemorativo aqui, vai soltar foguete. Aí a barulhenta vai ser eu, né? O me surpreendeu, gente, de uma tal forma. Muita gente me falava pra conhecer essa linha e eu não conhecia, né? Essa é uma linha um pouco salgadinha, não são muito baratinhos, ainda não tem contratipo. Quem sabe alguém faça pra nós. E olha esse frasco todo, né? Todo cheio de... Tudo cheio dessas... Disso. Como que fala isso? E esse é o Valentino, então, Born in Roma Intense. Esse é o nominho dele. Born in Roma Intense. Gente, esse é um perfume que é muito interessante, porque ele é um perfume que parece que só tem nota de base. Ele não tem muita saída. Não tem, porque geralmente a saída de um perfume é fresca. Ela é composta ali de notas frescas e frutas. O corpo, frutas e flores, e o fundo vem sempre as notas mais pesadas, né? As notas adocicadas, as madeiras, as resinas. E esse perfume parece que ele só tem as notas de fundo. Ele é um perfume um pouco, né, resinoso, com uma baunilha das mais perfeitas que eu já conheci. Olha as notas dele: baunilha, bourbon, âmbar, jasmim e benjoim. Tá vendo? Ele só tem o jasmim de flor, ele não tem frutas, ele não tem quase nada de flor, então ele vem com essa base, que é uma base adocicada, um pouco resinosa, sabe? Desse benjoim, uma coisa muito show. E a baunilha de bourbon, que é a minha origem, né? Favorita de baunilha. Gente, é um cheiro muito adocicado, muito forte, intenso, perfeito. Ele é um perfume bem noite, ele é um perfume bem denso, aquilo que pede, assim, sabe, uma ocasião, porque ele é um perfume que fixa e projeta muito. Ele é um perfume muito intenso. Então, não espere sentir frutas, não espere sentir flores. Ele aparece um pouquinho do jasmim, um jasmim tímido, e já vem essa baunilha, que é uma das baunilhas, como eu tava dizendo para vocês, mais perfeitas que eu já senti, com esse benjoim, um toque resinoso, uma coisa assim que fica doce e ao mesmo tempo, ai, chique. Gente, que perfume! Aquilo assim que, apesar dele ter ali as notas doces, ele não é aquilo muito gourmand, sabe? Ele é um doce chique, diferente. Nossa, gente, ele é muito diferente, ele é muito chique. Que perfume é esse? Eu não tenho nada assim parecido aqui, sabe? Mas tem que curtir baunilha, tem que curtir benjoim. Nossa! Que delícia de perfume. E todo mundo que tá provando esse perfume tá se apaixonando. Ele não faz tanto tempo que tem ele no mercado, né? Tá todo mundo se apaixonando, falando dele por aí, porque realmente ele é muito perfeito. E aí ele já tem essa saída que não lembra, não tem frutas, não tem flores, ele já tem essa saída que parece que vai direto pro fundo, sabe? Já vai direto para as notas de fundo. Ai, que perfume gostoso. Que baunilha, gente. Que baunilha, que espetáculo.
E aí depois que ele vai secando, essa baunilha fica ambarada, sabe? Uma baunilha ambarada, resinosa, é um perfume bastante ambarado. Ai, Carol, o que que é ambarado? O que que é esse cheiro que você tá falando? Gente, é uma baunilha aquecida, parece que a baunilha foi aquecida, sabe? Tem um toque. Pouquinho desse jasmim, que não é demais, você não vai sentir muito jasmim. E bastante adocicado. Que cheiro, gente. Que cheiro. Eu não conheço os outros da linha para falar para vocês se é parecido. Born in Roma tradicional, não conheço, né, para falar se é parecido. Mas acredito que esse seja o mais, né, abaunilhado, mais ambarado de todos. É âmbar puro, né, um pouco resinoso e com essa baunilha. Que delícia de perfume. A cor, né, ele traz esse frasco um pouco. A cara da noite mesmo, ele é um perfume noite, ele é um perfume que pede, sabe, uma ocasião. Ele é bem intenso. Eu adorei, achei ele tudo de bom. E aí chegou pra mim também o Eli Sabe, Eli Sheer, que eu tava louca por esse perfume também, veio lá do Importados da Cá. Gente, olha essa caixa. Olha que escândalo, ele veio junto com o colar. Devia ter colocado, né, gente? Eu não lembrei. Ele veio junto com o colar lindo, mostrei lá no Instagram. Olha isso, que luxo. Ele Sabe arrasa demais, é sempre uma marca que traz muito luxo, né? Nas caixas, nos frascos. E olha isso, Brasil. Olha que coisa mais linda. Aqui o nome dele, Elixir. Aqui vem escrito Ele Sabe na tampa. Olha que coisa mais linda. Esse é um frasco aqui embaixo, olha, é todo facetado. É uma joia, né, gente? Isso aqui é uma joia. Que coisa mais linda. E aqui ele vem escrito 50 ml. Esse é um frasco de 50. Esse já é o oposto desse aqui, né? Enquanto esse aqui é só notas de fundo, esse aqui já tem uma saída totalmente luminosa, né? Esse aqui é um perfume mais fechado, uma coisa mais dark, mais séria. Esse aqui já é um perfume todo luminoso. Olha as notas dele. Ele tem mandarina e neroli. Então ele tem um neroli bastante proeminente na saída, aquele cheiro, sabe, de neroli na saída, um cheiro muito fresco, muito sofisticado. E aí no corpo ele tem íris, benjoim também um pouco, tem âmbar também, tem mirra. Mas graças a Deus eu não senti a mirra, né? Olha como que sai a tampinha dele. Super luxo. Embora ele tenha notas parecidas com aquele ali, gente, tem nada a ver, tá? Olha. Ah, ele tem aquela pegada de Ele Sabe, sabe? Tem aquele DNA de Ele Sabe? Ele Sabe Le Parfum? Tem. Sabe aquele DNA floral branco de Ele Sabe? Ele tem. Inclusive tem aqui também nesse, ó, que é o Le Parfum Lumière, sabe? Ele tem esse DNA. Ai, é um perfume muito luminoso, gente. É um perfume muito rico, muito bem feito, né? Como Ele Sabe trabalha as flores. Tem aqui âmbar, mirra. Como eu disse, eu não senti mirra. Eu senti muita tangerina na saída. Uma saída bastante cítrica. E depois ele tem um sopro, assim, de íris, sabe? Muito pouquinho. Não deixa ele nada atalcado demais, sabe? Não atalca ele, nem deixa polvoroso, nada disso. É só um tiquinho de íris. E um corpo floral branco maravilhoso, típico aquele perfume que eu gosto de corpo floral branco, que ele não é adocicado demais, né? Aqui tá falando, aqui nem tem baunilha, aqui tem benjoim. Tem um pouco de âmbar, não acho ele um perfume quente, ele é um perfume bem luminoso, bem fresco. Ele vai muito mais para um lado floral branco fresco. Então ele tem bastante tangerina na saída, um leve pouquinho de íris. E um corpo floral branco maravilhoso com aquele DNA mesmo de Ele Sabe. Acrescido dessa íris e um pouquinho de benjoim, gente. Que cheiro também. Que cheiro. Ai, que delícia. Pena que as marcas não costumam contratipar muito perfumes assim, né? Que não são perfumes que vendem demais, que caem no gosto, que são adocicados demais. Mas que perfume chique. Eu imagino uma noiva ou uma mulher muito bem vestida, sabe? Assim. Durante o dia, porque ele é um perfume que dá para ser usado durante o dia, com certeza. Um perfume de projeção e fixação muito boa, aquilo que incomoda. Quando eu borrifo, eu sinto até um pouquinho de tuberosa, um pouquinho, sabe? Ele tem bastante a sopulência das flores brancas, assim como todos os Ele Sabe, né? E tangerina, bastante tangerina na saída. E ele é muito luminoso, ele é um perfume muito chique, de boa fixação. Ai, é chique igual o frasco, gente. Tá vendo esse frasco chique assim?
É esse cheiro. Maravilhoso em cada detalhe. Quem ama, ele sabe. Quem ama os perfumes dele, ele sabe. Vai entender o que eu tô falando. Quanto são chiques. Quanto são poderosos, né? E esse Valentino já tem uma pegada mais dark. Uma pegada mais séria. Mas que me encantou demais. Porque é uma das melhores baunilhas que eu já senti. Que baunilha deliciosa. Então, pra comprar perfumes importados, já sabem. Importados da cá. Vou deixar aqui abaixo. Se inscreve no canal. Deixa aquele like. E não repara os barulhinhos de fundo do meu vizinho, né? Já são normais por aqui. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.